ॐ सुं सूर्याय नमः। ॐ सों सोमाय नमः। ॐ कुं कुजाय नमः। ॐ बुं बुधाय नमः। ॐ गुं गुरवे नमः। ॐ शुं शुक्राय नमः। ॐ शं शनाश्चराय नमः। ॐ राम राहवे नमः। ॐ कें केतवे नमः। ॐ जपाकुसुमसङ्काशं काशपेयं महाद्युतिं तमोरिं सर्वपापघ्नं प्रणतोऽस्मि दिवाकरं दधिशङ्खतुषाराभं क्षीरोदार्णवसम्भवं नमामि शशिनां सोमं शम्भोर्मकुटभूषणं धरणिगर्भसम्भूतं विद्युत्कान्तिसमप्रभम् कुमारं शक्तिहस्तं तं मङ्गलं प्रणमाम्यहं प्रियाङ्गुकालिकाश्यामं रूपेणाप्रतिमं बुधं सौम्यं सौम्यगुणोपेतं तं बुधं प्रणमाम्यहं दिवानां च ऋषीणां च गुरुं कञ्चनसन्निभं बुधिभूतं त्रिलोकेशं तं नमामि बृहस्पतिम् हिमकुन्दमृणालाभं दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्रप्रवक्तारं भार्गवं प्रणमाम्यहं नीलाञ्जनसमाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामर्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम् अर्धकायं महावीर्यं चन्द्रादित्यविमर्दनम् सिंहिकागर्भसम्भूतं तं राहुं प्रणमाम्यहं पलाशपुष्पसङ्काशं तारकाग्रहमस्तकं रौद्रं रौद्रात्मकं घोरं तं केतुं प्रणमाम्यहम् ॐ शांति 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 ओम। Bom, anotei aqui, sétima era da saúde, e aqueles dois casos excepcionais lá que a pessoa vive a oitava e a nona era. Beleza, vamos continuar. Obrigado. Então, a sexta era. Ela é um lugar de transmitir conhecimento. Ele é um lugar de ir atrás dos desejos não realizados. É um lugar de ver o que que você pode contribuir com a coletividade de uma forma assim, mais light, não sendo capitão da coisa. A sétima era é um lugar do tipo assim: o que que eu gostaria de viver na próxima vida? Ok? Eu gostaria de viver na próxima vida como uma pintora. Então seria bom que você estivesse fazendo algum tipo de coisa venusiana, não exatamente pintar e etc. Venusiana ou mercuriana. Se você na próxima encarnação tem um desejo de mostrar ou elaborar alguma parte do seu processo kármico que você sente que nessa vida você queria ter lido lá, tipo, Mahabharata inteiro e não leu. Né? Então na sétima era você pega o Mahabharata para ler, entendeu? Ah, você queria ter estudado a Bíblia inteira e etc. Você queria ter feito filosofia na tua vida. Na sétima era é um lugar que você está meio que cozinhando ovo para a próxima encarnação. Ok? Você pode estar simplesmente querendo cuidar das suas plantas e ficar ali meditando e etc. Tá tudo certo. Ok? Mas na sétima era a gente deveria já não ser mais avó, não ser mais tia, do ponto de vista de obrigação social. Na sétima era a gente já devia estar assim, gente, eu vou morrer, gente, dá licença, para de encher o saco. Entendeu? Tipo, vai viver a tua vida. Eu preciso me preparar para morrer. Para morrer bem. Para quando eu desencarnar, eu não estar tá cheio de confusão emocional aqui, ok? Então, Hazuki, a sétima era é a sétima da desintoxicação emocional dessa encarnação. É você estar tá em paz com o teu processo de morrer em paz. Ó, glória. Eu tirei saúde e coloquei desencarne, acho que fica melhor. Aí vamos para oitava e para nona. Se na sétima você chegou ali com seus 60, 70, 80, saudávelzão, como se você tivesse com 60,
Aí você vai começar o seu processo de rushificação. Esse processo de rushificação, você vai estar se tornando uma pessoa ascensionada ainda encarnada. O que é uma pessoa ascensionada ainda encarnada? Você já passou pela tua sétima era. Você já está pronto para morrer. Na hora que você morreu, está tudo certo. Mas você ainda está encarnado, caceta. Você ainda não desencarnou. Então, o que que você vai fazer? Nesse processo de oitava era, você vai começar a curar a sua linhagem familiar. Você vai começar a curar a sua linhagem familiar de pai, mãe, etc. Ok? De filho, neto e etc. E você vai fazer o teu sadhana principalmente para a tua sete gerações para trás e sete gerações para frente. A minha desencarnação já está resolvida na sétima. Na oitava, eu vou ficar purificando a linhagem. Já falo sobre esse Ayanasha, o Lucas. Só um segundo. Na oitava era é para você ser, digamos assim, um sacerdote da sua tribo, da sua linhagem. Você está cuidando de um campo de bênção do útero para cima e para baixo, para esquerda, para direita, para frente, para trás e etc. Ok? E tudo que você está fazendo na tua oitava era, você está dignificando o seu corpo físico que encarnou nessa vida e está com tempo para purificar um monte de jossa que está no campo vibratório do teu campo familiar. Isso aí até cachorro está dentro. Tiago, por exemplo, uma pessoa que viveu até os 89 anos, até os 80, ela falava muito ela era católica, ela era minha sogra, católica, não pregava não, mas vivia. E minha mãe também foi a mesma coisa. Elas silenciaram nessa época, ela viveu até 99, tem 2 anos que ela desencarnou. Ela silenciou, ela vive isso internamente, esse sadhana, mesmo não sabendo, ela vai vivenciando isso. Isso não precisa ser cognitivo, no sentido da pessoa saber, mas se ela souber, vai fazer melhor. Entendeu? A nona era é Paramitra. É uma época que você não está nem cuidando assim só da tua família, você já cuidou disso na oitava. Na nona, você está cuidando meio que da psicosfera do lugar onde você nasceu, do lugar onde você viveu, do lugar onde você está. Você está cuidando do teto psíquico da humanidade. Ok? Então, nessa era, você pode estar cuidando de uma coisa lá da Polônia e do não sei o quê, etc e tal. Porque, assim, você já atravessou diferentes portais, diferentes camadas de consciência. Nessa nona era, vamos botar assim, dessa forma. O mundo, ele é saudável psicologicamente quando tem suficientemente gente na nona era fazendo essa faxina espiritual. Porque essas pessoas, elas são portais de ascensão dos troços desencarnados. Aí, psicologia védica passando na timeline. Então, assim, na medida em que a gente vai perdendo rishis, e esses rishis pode ser mulher ou homem, não faz diferença, esse campo de, digamos assim, de jogar foguete para fora do nosso planeta e fazer com que o nosso ambiente psíquico fique menos carregado, é uma função que, quando a gente atém ela, a gente evolucionalmente, a gente espiritualmente, a gente evolui muito. Porque a gente está num serviço angelical, a gente se torna meio que anjo nessa idade, do ponto de vista ideal. E do ponto de vista daquele ambiente, daquela gosma psíquica, porque você está na nona era, o seu vata, gente, está lá na estratosfera já, você está com 90, 100 e etc. Então, assim, a quantidade de comida que você precisa é muito baixa. A quantidade de sono que você precisa é muito baixa. O tempo que você pode fazer para rezar, meditar e etc. é altíssimo. E a tua consciência, ela já está pouco identificada com o corpo, ela não tem quase nenhuma identificação com o corpo ali. Então, esse processo de purgação da massa psíquica planetária é o lugar dessa nona era viagem andona. Ok? Azuki, suas perguntas. Momento, viagem andona. Ótimo. Então, Lucas, esse Lahiri Ayanamsha, de uma forma muito sintética, eu tirei desse slide, mas na semana que vem eu posso trazer, é essa conta de onde o zodíaco começa. Ok? O que que é o zodíaco kármico e onde ele começa é uma grande discussão, mas esse Lahiri vai falar mais ou menos que uma estrela chamada Chitra ou Spica é o zero de Libra. E se você for ver, essa estrela, ela tá no meio de Virgem. Deixa eu aumentar aqui a tela. Então, o Lahiri vai dizer que mais ou menos isso daqui é zero de Libra.
Okay? Isso é um processo na década de 70, tem toda uma questão ali, mas algumas pessoas vão dizer que isso é 3 de Libra, outras vão dizer que é 0 de Libra, mas esse é o ponto zero da, digamos assim, do zodíaco kármico. E 180 dele é Áries, e de uma forma assim, só para a gente passar pelas questões viajandonas, quando a civilização chega, esse Ayanam Shen explica, a civilização chega num ciclo de 24 mil anos ao seu topo. Quando ela chega, 180 disso, ela chega num vale, e a cada 20, na verdade é potencialmente 72 vezes 360. A cada ciclo desses, uma civilização sai da Terra e vai morar numa estrela, e aquilo se torna arcturiano e não sei o que, etc. Ok? São, digamos assim, grandes ciclos de consciência que passam pela Terra, fecundam a Terra e ascensionam para alguma civilização estelar. Mas agora a gente foi longe. Om Gurave Namah.